Na casa de Dulce Neves, nós vim para falar presumidamente sobre a importância de 8 de março. 8 de março é um dia de reflexão para todas as mulheres do mundo. É um dia para nós mulheres da diversidade, para nós fazer um projeto de novo. E que dia, a gente acha também que é dia de festa, não foi festejar, uma coisa simples, mas é um dia. Para nós mulheres, não tem que começar a fazer um projeto para não mostrar. Para não mostrar o governo do comando com deles. Como a importância do 8 de março é que é só festa. É que é só festa. E não com deles como projeto de mulheres de Guiné-Bissau. E para 50% de tudo tomada de decisão. E agora não sei como mulher de Guiné-Bissau tem valor. A não ter mulheres capazes. E mulheres, mesmo lá na campo, é que necessitam, precisam. Eles e mulheres, quando se cometem, têm valor. Então, começar na campo, com ele, é que necessitam valor, é que necessitam importância. E tem mangas e conjuntos, como se vê como não tem que sinta para não papel, para não vivir, para não condenar de uma cabeça valor, de uma maneira que não tem. E a sociedade tem que começar. Fazer um trabalho sério com a espantatura, não tem que vir nenhum de momento, porque a mulher sempre unida. Apoio no mão, não enfrenta, sem violência. Porque a mulher nunca está entrando na violência. Mas a mulher está entrando na calça e se vítima. Paz tem, a mulher que está buscando paz, a mulher que está decidindo. A mulher aquilo que de uma maneira que encanta na minha música. Sakuro, sakuro, homens botir a mão na minger, minger e catambo. Tal carinho, tal amor, tem o direito pedir desculpa. Homens vou falar obrigado, minger. Homens vou falar obrigado, minger. Não dava ninguém, porque não tem nada de ninguém, não tem a nós, não tem ninguém, não tem a nós valor. Não importa o nosso valor, não tem a nossa importância. E tudo ninguém que vinha de sá, acha como não deveria pôr no mundo, para não deveria pôr direitos. Mas que direitos é como? Não cana vale fazer guerra, não cana nada, só com carinho. Porque a nós mulher basta no papel, no papel que eu não te falei, está faltando, quem sabe, basta no papel, não é verdade, homens da Silicuma, a nós é capaz de ver. E não homens nem da Guiné-Bissau, é Silicuma, mulher da Guiné-Bissau é capaz. Até me estimar sano, mas agora se não tem que nada, então não vai sentir aqueles. Não sinta aqueles para não para poder mostrar, para pôr uma mulher 50% na crítica, mesmo lá no interior, o que tiver ali na praça. Não tive a fim de muito bem, dois meses. Falou um pouco contigo. Sim, e não faz mesmo, porque não tem mais novidade para mim. Já.